Fala pessoal, sou o Lucas Felt, corretor alto padrão de Alphaville, e hoje estou aqui no Terras de São José 2, junto com meu amigo Fernando Vicente. A gente vai apresentar essa casa contemporânea. São 2.170 metros de terreno. Ela tem 600 metros de área construída, no total são 5 suítes, uma casa térrea, super gostosa. Tá curioso? Vem com a gente conhecer todos os detalhes. Vamos lá. Pessoal, vou falar aqui da fachada dessa casa. É uma fachada contemporânea e é uma casa que ela tem um pôr do sol incrível aqui dentro do condomínio, tá um dos pontos mais altos. Eu tô falando meio correndo e até não tô deixando o Fernando falar muito, porque o céu fechou aqui, vai cair uma baita chuva. Vou pedir pro Diego mostrar a fachada dela via drone, porque é uma casa basicamente suspensa, mas vocês vão ver que tem traços arquitetônicos contemporâneos. É uma casa que aqui na fachada você tem um revestimento super bacana, você tem ripado em toda a parte do telhado, e eu vou ser breve nessa fachada dessa casa, simplesmente que vai cair uma chuva e o Fernando vai apresentar comigo. E eu não quero molhar o cabelo também. Ele não quer molhar o cabelo. Estragar o penteado. A gente vai mostrar essa casa, são 600 metros, como a gente falou no começo do vídeo, e tem um pôr do sol simplesmente incrível. Como vocês gostam muito de detalhes, eu vou começar falando dessa porta aqui. A gente tem uma porta ripada, uma porta de madeira maciça. Inclusive, essa porta aqui fica maravilhosa, principalmente na questão da fachada, mas também aqui internamente, né, Fernando? Ela se fecha e harmoniza, né? Você não vê, quase não vê a emenda da porta. Então fica um painel ripado muito legal, de madeira natural. O tom dela, né, não ficou aquela coisa pesada, com um clima clean, né, um ambiente bem clean. E logo atrás do Diego, todo esse ripado, ele se replica, né, isolando esse ambiente, que é a primeira sala, o living principal da casa, que também, né, a gente não pode esquecer que tem uma lareira a gás. Sim, essa casa, inclusive, quando eu cheguei, eu achei que era uma casa mais compacta. Ela, de fato, 600 metros quadrados, ela acaba sendo mais compacta. Sim. Em relação a outros imóveis aqui dentro do condomínio. Mas é uma casa completíssima, pessoal. Toda a parte mobiliária aqui, basicamente, é Breton. Então, vocês vão ver móveis de extrema qualidade. É uma casa mais clean, você vai perceber pelos revestimentos e também pela decoração. Você vai ver que é uma casa de campo, mas essa casa, ela é muito moderna. Você tem esse living aqui, que é um living social, onde você tem uma integração total com todos os ambientes. Exatamente. Inclusive, vou deixar até a piscina por último, Fernando, que eu acho eu não sei se eu vou deixar por último por conta da chuva. Pessoal, se der tempo, vocês vão ver a piscina em todos os detalhes. Exato. Se não der, vai ser com drone, e eu vou narrando para vocês. E o Mas bacana aqui dessa casa é assim, que ela tem de elementos naturais também. Além de madeira, essa viga, que ela vai desde lá de fora, desde da fachada, ela contorna toda a estrutura da casa e ela ficou aparente. A iluminação, que ele tem esse corte de vidro, então aqui basicamente não tem luzes, né, tão forte acesa na casa, e a gente tem um clima bem gostoso, bem agradável. E uma coisa que é bem agradável também dessa casa é que você tem uma vista simplesmente surreal. Principalmente se você está aqui nesse living principal, você tem uma vista basicamente para o condomínio inteiro. Total. E assim, apesar de ser uma vista para o condomínio, você tem muita privacidade nessa casa por ela ser uma casa alta. É bem acima do nível da rua, né? Então você consegue ver todo mundo, mas nem todo mundo consegue te ver. E uma coisa que eu achei interessante também, Fernando, nessa casa é a questão da planta, né? A gente tem essa integração, mas o proprietário foi muito feliz aqui na parte... Total. Não digo de isolamento, mas ele deixou alguns ambientes separados. Por exemplo, aqui essa sala de jantar. Exato. Você tem aqui 10 lugares que você vai acomodar bem. E ela tem essa divisão, essa separação aqui, para a cozinha. Então você fecha as duas faces, né, as duas folhas. Você pode servir bem. De repente você contrata um buffet, alguma coisa. Ele tem todo o serviço, toda a parte isolada, não tem cheiro, nada. E um outro ponto também é essa sala de TV. Você tem o fechamento, né? Essa porta de correr. Então você consegue ter vários cenários, um ambiente bem agradável, bem gostoso aqui nesse living, que compõe o living da casa. Sim, e basicamente você, com esse isolamento,
você traz privacidade também para os ambientes. Por exemplo, tem gente, mesmo com as pessoas reunidas na casa, quer ter um ambiente mais reservado. De repente, quer assistir um filme ou alguma coisa, mas quer um ambiente mais reservado. Você tem essa bela sala de TV. Você tem ela totalmente climatizada. Televisor aqui também super bacana. Tá desligado o ar-condicionado. Normal, tá novinha. Então aqui deixar. A gente tem a parte de sofá. É um sofá muito bacana. Inclusive, eu acho que esse sofá o tecido é todo em linho. Exatamente. Então, de pegar nele é uma sensação muito gostosa. É um sofá confortável para você relaxar, para as crianças também. Né? Para você, quero assistir um filme, quero ficar num ambiente tranquilo. Então, você fecha, climatiza, o som bacana e você fica à vontade aqui na propriedade. E aqui dentro também, visualmente falando, você tem esse fechamento com ripado, também fica bem decorativo. Foi bem feliz, né? Foi muito feliz nessa parte de divisão. E uma coisa que vale frisar bem, vamos primeiro mostrar a cozinha? Sim. Se quiser ir por ali, Adil. Vou por aqui. A gente abre aqui, ó. Tem simplesmente uma cozinha completa aqui neste móvel. Que me chamou bastante atenção, Fernando. Parte de pedra, não tem emenda alguma. Coifa também. Exatamente. Super bem feita. Esse nicho aqui depois para decoração fica bem legal. Armários, assim, imenso, né? Você tem bastante opções de armário. Máquina de lavar, a torre quente, já entregue com geladeira. Já tem refrigerador. E uma coisa que é legal também é que aqui da cozinha você já tem acesso à área de serviço e dispensa. Vale ressaltar bastante que essa cozinha aqui, ela é separada, ela acaba sendo isolada, mas como tem muita parte mobiliária, você tem um armazenamento muito bacana. Mas além disso, o proprietário ainda fez essa despensa que ficou enorme e você tem um bom armazenamento aí de alimentos também. E o acesso, como você falou, você chega da garagem, você tem 4 vagas de carro já com compra, você acessa aqui, seria uma entrada de serviço. Mas eu vou até abrir para mostrar para o pessoal. Ela tá trancada. Tá trancada, porta. Depois a gente mostra então do outro lado. Exato. Aqui seria a área de serviço. Exatamente. A área de serviço completa também. É um dormitório para funcionários. Aqui seria o dormitório de apoio. Suíte também, ó. Acesso para a área externa. Pessoal, olha que bacana. Essa casa, quando a gente chegou, até comentei com vocês, eu pensei que era uma casa mais compacta. Mas aqui atrás, ó, o proprietário fez também uma quadra de beach tennis. Depois eu vou até pedir pro Diego também mostrar essa parte aérea, que eu acho que vocês vão ter total dimensão da parte do terreno e da área territorial dessa casa. Então, uma casa que ela é muito interessante, porque você está numa localização muito mais alta do condomínio, mas praticamente você não tem escadas. Uhum. Então acaba sendo uma casa linear e para quem gosta de ter acessibilidade, isso daí é uma coisa muito bacana. É. E Fernando, uma coisa que me chamou muita atenção também é essa adega, cara. A adega para 200 garrafas, ficou bem legal, ela vai ser climatizada, né? E ela também é mais um divisor assim, dos ambientes da casa. Então ela fica tanto a separação para a área íntima, né, que você tem uma salinha gostosa aqui, o lavabo dessa região, como o do living principal. E olha que bacana, essa adega aí, ela é legal pela parte funcional, mas a parte decorativa também chama bastante atenção. Porque você consegue climatizar e você também consegue deixar as garrafas como visual, decoração. Né, fica muito bacana. Sim, aqui a gente tem o lavabo e pessoal, dá uma olhada nesse lavabo, eu achei simplesmente espetacular. Principalmente porque aqui, essa casa, no geral, ela acaba sendo uma casa mais minimalista. A gente tem iluminação natural, tem as luzes direcionadas aqui na parte do espelho. E aqui é tudo cimento queimado e a pia, a bancada, na verdade, também é de cimento. E olha que interessante, mostra aqui, Diego. Olha o fechamento e abertura da torneira, onde que é. Então, a coisa diferente, eu gostei bastante, é mais minimalista. Mas chama bastante atenção, é uma coisa que menos é mais, acaba sendo bem chique e ficou muito bacana. E valoriza, né? Detalhes que valorizam o imóvel, né? E aqui, a área íntima da casa, ela é toda em piso de madeira, madeira tauari, então fica um clima bem leve, bem agradável também.
E como o Lucas falou, a casa totalmente térrea, né? Então você tem 5 suítes, a master no final, você tem suíte com vista e as suítes aqui com a vista pro beach tennis. E uma coisa que é legal também, na verdade da casa em geral, ali a gente tem um pé direito duplo, mas se você perceber, o pé direito da casa é mais alto. O Fernando é bem alto. Sim, dessa vez vocês não vão falar que eu sou baixo. Fernando eu é bem alto, né? O Fernando é bem alto e olha como é que fica a parte de pé direito. Exatamente. Vou mostrar aqui em detalhes a parte dos dormitórios. Esse aqui seria o primeiro dormitório intermediário, né, Fernando? Exatamente. Esse dormitório aqui, apesar de ser um dormitório intermediário, não é o maior da casa, é um dormitório excelente em termos de espaço. Aqui nós temos a área de closet. E o bacana dessa casa é que assim, é vir e trazer a roupa de passar o final de semana também. Ela vai ser entregue, já está sendo entregue, mobiliada, decorada. E tem até a roupa de cama. Exatamente, até a toca de cama você tem. Cama e banho. Aqui nós temos a suíte que fica para um casal. Né? Não é a principal, suíte. Mas é uma suíte para casal. De repente, se você tiver um hóspede que seja um casal, você pode deixar aqui nessa suíte. E a vista daqui é super bacana também, ó. Você tem uma vista livre. Nossa, tá chovendo, hein, pessoal? Climatizado também, você tem ar-condicionado. A parte de armários é basicamente igual à outra. E aqui, galera, a gente tem um banheiro. E o que me chamou muita atenção nesse banheiro é a questão dos acabamentos e também da iluminação natural. Vocês vão perceber ao longo do vídeo, ao decorrer do vídeo, que basicamente todos os banheiros contam com essa iluminação natural. Sim. Aqui corredor bem largo, né? Sim, bem largo. As portas também muito bem feitas. Essa já está toda aberta. Aqui você tem mais uma suíte com uma vista para a piscina. E Fernando, não sei você, cara, mas essas casas térreas, quando são muito bem projetadas como essa, chamam bastante atenção. Demais, é uma casa que vai ficar pouco tempo no mercado, para nossa sorte aqui no interior, né? Porque também ela é chegar e se mudar. Sim. A casa está bem montada, bem completa, detalhezinhos assim para fazer a compra e se acomodar. Aqui nós temos outra suíte. Essa daqui já é para vista para o fundo, com a vista para o beach tennis. Já também conta com televisores, sim. Temos a parte mobiliária. E aqui atrás nós temos o banheiro. O banheiro também segue o mesmo padrão dos outros. Você tem também a parte de iluminação natural. Mas chegamos à tão sonhada suíte principal do imóvel. Do casal. Uma e galera, de suíte. Uau! Essa casa aqui, essa suíte, principalmente por ser uma suíte de uma casa térrea, você vê que ela tem um amplo espaço, você tem uma área territorial aqui super bacana. Vista também é boa, né, Fernando? Exatamente. Uma coisa que é interessante, esse brise de metal, ele se move, ele tem um trilho, então você consegue posicionar ele em vários pontos da casa. Te dá mais privacidade, ele vai tanto para a esquerda como você olhar, ele tem esse corte, então você consegue movimentá-lo. Verdade, eu não consegui, pessoal, mas realmente você consegue. Deixa eu até ver aqui. Força, Felt. É verdade, você consegue movimentar. Exatamente. E você consegue. Até depois, quando a gente mostrar a parte da piscina, vocês vão perceber que aqui ele fez esses caminhos que você pode até ter acesso direto aqui à suíte. Sim. E esses brises aqui que você tem na frente, você consegue arquitetonicamente deixar a fachada diferente da forma que você quiser. Você pode deixar ela mais centralizada, ou você pode deixar ela mais para lateral. E uma coisa que é bacana dessa casa, essa parte aqui, ó, que você tem uma integração total, você consegue ver literalmente a parte arquitetônica da casa. Acho que a gente não vai chegar a pegar um pôr do sol, né, Fernando? Hoje, infelizmente, não, porque está bem nublado, né? E vai chover. Mas é exatamente nessa posição, à frente aqui da casa. Então, todo dia você tem esse presente da natureza, que é o pôr do sol, bem, tanto na piscina como no espaço gourmet, você tem uma vista muito agradável, muito confortável. Piscina tem borda infinita, exatamente. Então a vista também ficou assim surreal, você tem uma vista super bacana. O que me chamou muita atenção também é que praticamente você tem uma piscina paralela a toda a parte aqui da fachada, exatamente, da casa. Ela percorre toda a extensão aqui de quintal, entre aspas, todo esse pátio. Você tem uma área boa de raia da piscina e também a prainha. E o que me chamou a atenção também, Fernando, é a parte do telhado. Você tem
ripado. Principalmente daqui, ó, visualmente falando. Sim. Esse você corte, mostrar, né, aqui, em, ó, em 45 graus, ele fica, essa inclinação dele é muito bacana. Ó, você tem o ripado interno, mais o ripado externo, você tem uma combinação muito bacana. Sim. Principalmente porque você tem luzes direcionadas. Ó. Uhum. Então, principalmente nessa parte de fim de tarde, você tem um visual assim, fantástico. Mas vamos terminar de mostrar a suíte. A gente se empolgou aqui na área externa. E inclusive depois a gente precisa mostrar a área gourmet dessa casa. Que assim, pessoal, para quem gosta de churrasco e ter uma bela vista, vocês são bons ficar simplesmente apaixonados pelo que temos ali na área gourmet. Então aqui a gente tem a área de quarto, você tem climatizador, você tem televisor, já é entregue mobiliado, então parte mobiliária já está tudo pronto. Tem até porta-retrato. Exatamente. Ó. Só trazer a foto. Só fotografar os momentos. E aqui, bacana. Fernando, que closet, hein, cara? Pois é. Normalmente as casas de campo tem um closet reduzido, né? Mas aqui não, você tem um closet bem confortável. É, o que está acontecendo? O campo está se tornando a moradia principal. Então, essa adaptação nos imóveis, ela vem acontecendo e acaba ficando esse ambiente bem, bem confortável. E pessoal, uma coisa que é interessante, tá? A gente está num dia bem fechado. Eu acho que vocês perceberam que mesmo com o dia fechado, a gente tem uma iluminação natural aqui na casa. Muito boa, muito gostosa. É uma casa aconchegante para quem gosta de casa de veraneio. Exato. É uma casa que te abraça, são 600 metros, mas 600 metros muito bem distribuídos. Uhum. Aqui nós temos, depois do closet, a área de banheiro. Sim. E o que eu gosto muito dessa integração é o seguinte, Fernando. É que aqui muitas vezes é a casa de campo, mas se alguém quer dormir até mais tarde, você fecha a porta. Fecha, do closet, isola, total zero ali. Exatamente. Então você tem duas cubas, né? Aí a parte do banheiro e também a ducha do outro lado. Aqui seria a parte de ducha, inclusive aqui são duchas duplas, isso ducha é bem bacana. Teto, bem gostoso. Até aqui, ó, ele prezou por fazer um jateamento, né? Mas você tem uma iluminação também assim, muito gostosa, muito bacana, e você não perde claridade. Aqui nós temos a área de vaso sanitário, e é tudo bem clean, viu, pessoal? E também temos a área aqui, ó, de iluminação natural da casa. E agora, para finalizar o vídeo, a gente falou bastante da piscina. Tipo, vamos até aqui por fora, Fernando? Sim, mais fácil. Que é mais fácil e também já vai chegar ali no gourmet. E para mim, essa casa é assim, eu gostei muito desse projeto. É um projeto mais compacto aqui dentro do Terras, mas não deixa nada a desejar para os projetos. Mas para os projetos maiores, na verdade. E o que eu gostei muito é essa parte do gourmet. Sim. Que nós temos aqui. Essa casa aqui, pessoal, ela foi pensada principalmente para quem quer uma casa no interior, que seja um pouco mais compacta, que tenha toda a mobília e você tenha uma vista extraordinária. Eu dei um título para essa casa de Casa Pôr do Sol, que de fato é. E pela posição dela numa parte alta do condomínio, é mesmo que construa, você tem uma vista para o horizonte que é fabulosa, né? Uma vista magnífica. Então, todo dia é um momento de inspiração nessa casa, né? Sim. Aqui, ó, por exemplo, aqui na área gourmet, a gente tem a parte do gourmet em si, que seria a área de churrasqueira. Uma coisa que ficou legal, a gente tem todo um ripado. Exato. E esse ripado combina com o telhado, conforme eu já falei anteriormente no vídeo. A gente tem aqui a parte de pedras, de mobília. E armários assim, com iluminação direcionada, parte de metais também é muito bem feita nessa casa, ó. Opa. Você consegue ter essa torneira aqui, que é uma torneira móvel que é muito utilizada hoje em dia. Aqui nós temos parte de refrigeradores, fogão e, Diego, mostra a vista que a gente tem daqui. É uma vista surreal, hein, Fernando? Muito boa, muito bacana. E aqui, pessoal, junto com o gourmet, eles prezaram por fazer essa sala de TV, que seria uma sala de TV mais social, né? Exatamente. É uma sala mais descontraída. Você tem uma sala de TV fechada e aqui você consegue ter uma música, assistir um jogo, né? Recebe bem e fica num estar gostoso aqui, aberto. Sim. E aí ela já tem essa conexão com o deck,
né? E aí ele tem esse banco de madeira, que é de demolição também, que é bem gostoso. Não, ficou muito bacana essa parte aqui do banco, porque você pega um dia muito quente, você quer assistir TV e ao mesmo tempo estar integrado a toda a área interna da casa, você tem essa parte aqui do banco. É um ambiente para relaxar, para conversar, para desfrutar de uma noite de lua cheia, você tem uma vista bacana. É, voltando a falar, o pôr do sol fica bacana. Aí, assim, privacidade, se você não quiser que ninguém te enxergue, só, assim, ninguém da rua acaba te vendo, você tá vendo todo mundo por cima. Sim, você tá com uma vista mais alta. E aqui, ó, a gente tem um banheiro que seria pra área externa também, a gente tem a porta ripada. Então você também não tem, praticamente como se não existisse essa porta. E você tem a parte do banheiro externo aqui do imóvel. E pessoal, para finalizar o vídeo, acho que vocês viram uma casa dessa tão completa, vocês devem estar se perguntando, não tem sauna? Pois é. E sim, onde que fica a sauna desse imóvel, Fernando? Foi pensado a sauna para essa casa. Né? Ela está abaixo aqui da piscina, então é o único momento da casa que você vai acessar por degraus. O restante a casa não tem mais degrau. Vamos descer lá. Então, como o Fernando falou, aqui a gente tem a parte de sauna, essa daqui é uma sauna úmida. Exato. Uma sauna que é bem bacana. O pessoal aqui no interior tem muito costume de fazer sauna seca. E nessa casa o proprietário optou por fazer uma sauna molhada, que também é bem gostosa. Tem gente que até prefere a sauna molhada. E pessoal, esse imóvel está sendo vendido hoje no mercado por 8 milhões e 300, porteira fechada. Então todos os itens de decoração que você viu aí durante o vídeo, ele faz parte da venda do imóvel. E eu espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo tour aqui do nosso canal. Pessoal, chegamos ao fim de mais um vídeo tour aqui do nosso canal. Espero que vocês tenham gostado desse imóvel. E a gente vai finalizar o vídeo aqui nessa arquitetura fantástica. E espero que vocês tenham gostado. Fernando, manda um recado aí pra galera. Pessoal, novamente, obrigado. Obrigado, Felt, pela oportunidade. E qualquer dúvida, qualquer informação que queira acrescentar sobre a casa, é só entrar em contato com a gente. Espero que tenha gostado. E logo mais vamos ter outras opções, mais casas novas, umas casas bem interessantes aqui no interior para apresentar para vocês. É isso aí. Forte abraço e até a próxima, até pessoal. Mais.